Fala pessoal, tudo bem com vocês? Começando um vídeo aqui na nossa unidade do Bueno, em Goiânia. Hoje eu vou mostrar para vocês um reparo que o nosso técnico Ítalo está realizando em uma placa de vídeo e eu espero que vocês gostem. Já vou pedir para você que não segue aqui, não é inscrito, né, aqui no canal, já se inscreva para não perder nenhum vídeo. E também acompanhar a gente nas redes sociais, tanto no Facebook quanto no Instagram, tá bom? Também temos o nosso site, que por lá tem bastante informação. Então você que não conhece, já acessa lá para ficar por dentro de tudo. E precisou de assistência, vem aqui para a GETEC. O nosso prazo está reduzido. Nosso orçamento é sempre passado sem custos em até 24 horas úteis. E qualquer dúvida que vocês tiverem, podem entrar em contato com a gente, que estamos aqui à disposição para atender vocês, tá bom? Fica até o final do vídeo e no final do vídeo deixa aquele like, o seu comentário para interagir conosco, que a gente gosta bastante. E aí, tô começando a reparar agora. Começando aqui com essa RX 580 dessa marca aqui de Exu. Provavelmente é uma placa que foi retirada do chip de uma e colocado aqui. Geralmente essas placas mais baratinhas da China, elas são dessa forma. Eu vou abrir aqui para confirmar. Isso aqui aparentemente nunca foi aberto. E o cliente disse que ela funcionou por um tempo, ele comprou na AliExpress e depois ela parou de apresentar vídeo. Vou abrir aqui. Só aqui dá pra ver também que tá meio escuro essa área, com algumas marcas de fluxo, parece. Deu pra ver aqui que realmente foi essa situação. Esse aqui provavelmente é o chip de uma outra placa que foi transplantado pra cá. Dá pra ver que tem marca de fluxo. Elas já vêm assim. Vou terminar de abrir aqui. E aí eu já vou fazer o teste dela ali na bancada pra ver a questão das tensões que estão subindo. Ela também está com traços de oxidação em vários pontos aqui, especialmente aqui. Vou tirar isso aqui. Agora eu vou ligar ela ali na bancada, vou medir as tensões que estão presentes e vou fazer os testes iniciais para tentar descobrir por que que ela não está apresentando vídeo. Bom, estou medindo aqui, eu vi que tem algumas tensões presentes, por exemplo, essa que eu acredito ser a PLL. Um componente ali que está meio feinho. Mas a tensão de alimentação do GPU ela não está presente. Essa aqui pode ser memória, também não está presente. Várias tensões faltando aqui. Esse componente aqui que está meio feinho. Vou ver se tem 12 volts ali nos MOSFETs. Eu tenho alimentação aqui nos MOSFETs, que alimentam a GPU, porém essa tensão ela não vai para frente. Não continua. Para chegar até a GPU ela está fria. Então aqui o caso é tentar restaurar essa tensão que alimenta a GPU para ver se a placa funciona. E aí, tô. Bom, eu retirei o chip de GPU para fazer as medições. E novamente. Sem o chip GPU, eu fiz aqui as medições principais. Eu tenho as alimentações principais no PWM que controla
as fases da GPU, eu tenho as alimentações aqui nas extensões das memórias, eu tenho o PLL aqui também, que é 1 V, eu tenho 5 V e 3 V presentes em toda a placa. Então, apesar dela estar bastante oxidada, especialmente na parte da frente aqui, ela apresenta as tensões principais. Então, eu retirei esse chip para fazer de novo as medições. Eu vi que ele apresentou as tensões, inclusive na GPU aqui, sem o chip. Então, existe a chance do problema ser o próprio chip, porque como a gente pode ver, assim que a gente abriu ela, a gente viu que o chip ele tinha marcas de fluxo ao redor, ou seja, ele foi tirado de uma placa e colocado aqui, de uma placa que foi usada. Pode ter sido usada em mineração, a gente não sabe. E com o chip presente, as tensões não estavam apresentando. Mesmo assim, eu vou fazer a troca da solda BGA desse chip, porque eu já retirei, já tive o trabalho de retirar, então eu vou soldar ele da forma correta. E às vezes a própria solda causa esse problema de ausência de tensão, mas às vezes não tem relação com a solda e é o próprio chip. Então pode ser um desses dois casos, é bem comum, infelizmente, nessas placas em que o chip é remanufaturado, né? Mas a gente vai tentar aqui tudo que está ao nosso alcance. E aí, Tu? Bom, eu retornei o chip aqui, vou ligar ela. Eu percebi que mudou o sintoma, agora o chip esquenta. Tá igual quando eu tirei o chip, ele tinha apresentado tensão aqui. E aí eu voltei o chip, ele continuou apresentando tensão de alimentação, mas mesmo assim não apresenta vídeo. Eu vou verificar se agora faz mais sentido eu verificar essas questão dos resistores, da oxidação dela, para ver se tem algum resistor que está danificado. Tem muitos capacitores que eu vi que tem que ser substituídos aqui também. Eles estão muito oxidados, mas já foi uma melhora no sintoma da placa. Eu tenho que testar também outras saídas de vídeo, vou testar ali na outra bancada. Mas a princípio, vou medir de novo aqui as tensões dela. Só para registrar, eu tenho alimentação agora no chip GPU, os 900 mV, que é uma alimentação normal. Eu tenho aqui a alimentação do PLL, que eu já tinha antes. Eu tenho 1.5 aqui nas memórias. Agora, se não for oxidação, é o próprio chip. E aí, se for o caso, é bem comum, né, com essas placas que com chip remanufaturado. Mas aqui parece que é o próprio chip. Eu vou analisar novamente aqui. E se tiver alguma novidade, a gente volta a gravar. Bom, dei outra olhada nela para ter certeza. Porque com aquele sintoma que ela está apresentando lá, ou é o chip ou era alguma coisa faltando assim. Eu vi que esse capacitor ele estava completamente destruído, eu fiz a substituição já tinha feito. Retirei todo o excesso de oxidação que foi possível aqui, mas ela parece ser muito... Parece que é muito antiga, apesar de ter um aspecto novo, é estranho. Então ela está com um nível de oxidação bem alto. Então, é bem possível que seja o próprio chip, tá? Pela cor do chip dá pra ver. Esse chip ele tá verde escuro, geralmente os chips novos, antes do BGA, eles são bem mais claros. Então, nesse caso aqui, sem outro chip pra testar, a gente não tem muita escolha. Mas tudo indica que é um problema no chip. E se for o caso, só se a gente encontrasse um chip para substituir. E assim, se a gente prestar atenção, ela não tem um sistema de resfriamento muito bom para 580, né? Ela tem um customizado e tal, mas se estragou um chip aqui, pode vir a estragar outro.
Então, eu prefiro, se eu for substituir um chip GPU de RX580, que seja uma placa que foi construída para ser uma RX580, porque essa aqui realmente ficaria a critério do cliente se ele quisesse comprar o chip e mandar para a gente. Okay.